Efetuando carregamento. Começamos a carregar aí o carro. Não tem o que fazer, não. Olha lá. Vamos ver se fugimos hoje da chuva, né? E aí eu vou carregar aí agora. Botei a roupa pra... eu tenho suja pra fazer a carga, né? E bora. Olhei ali agora a minha lona. Tem um rasgo em cima, né, usada? Tem. E aí vamos indo aí agora. Agora eu já vou subir lá pra ajeitar a carga e eu já filmo pra vocês aí, tá bom? Aí, já estão carregando aí já. No caos aí, já estão botando. Então vou fugir da chuva, né? Aí, ó. O tempo tá pra chuva. Aí o manchetal já até deu uns pingos ali, ó. Aí, ó. Aí o manchetal carregamento. E bora, né? Bora que bora. Quase meia carreta já. Não tem o que fazer. Bora que bora, né, Guizá? Bem, o vídeo hoje tá curto. Já carreguei, já enlonei, eu tô fugindo da chuva, que se eu ficar nesse breto aqui, até a carreta vai pra timba. Então vou pegar e vou fugir aqui agora, vou fechar a porteirinha ali. Tô só de cueca aqui. Ai, tu tá louco. Mas bora que bora, né? Tá avisada. Vou acompanhando nós e agora vou fechar a porteirinha aí. E não tem o que fazer, né? Tá bom? Bora, né, grisada? Aí o tempo tá feio. Meu Deus do céu. Tem uma rocha aí agora, não tem o que fazer, né? Bora que bora. Tá bom? Aê, já tá começando a chuva. Se eu ficar nesse breto aqui, eu tô ferrado. Vai pra trás, vai que vem, troço. Lá. Bora que bora. A 60 por hora no chão. O que vocês acham? Meu Deus do céu, eu queria ter gravado com os caras lá, mas não adianta. Se eu ficasse lá, era só pra mim ficar no meio do mato aqui no caos. Tá louco. Bora que bora. Tá bom? É, vamos indo aí. Aí, gurizada, estamos passando aí no tal do hotel fazenda, né? É nada. Tá muito.
ainda. E agora já tá, já temos na parte boa da, do chão, né? Ai, meu Deus do céu. Quase me desmontei, mas chegamos aí. Graças a Deus, tudo certo. Só motivo agora de acelerar em busca de São João lá. Aí, Zara, começou a chuva já. Agora eu tô na parte boa. Tô na parte boa, agora já era, né? Não tem o que fazer. Já limpado aí por dentro, deu uma ajeitada. Parei ali depois que passei o saibro. Antes de entrar nessa. E aí já dei ajeitadinha por dentro. Mas agora começou a chuva aí, ó. Deus o livre. Ainda bem que eu escapei. Chegar lá, tem que tomar um banho. Porque tirar a amostra. Limonada e volta. Vamos indo aí. Bora que bora, né, cara? Peguei uma asfaltinha aí já. Ah, é nada, né? Essas pontas aqui é uma tranqueiragem. Aí a chuvinha. É nada, né? Bora. Vamos que bora. Vamos indo aí. Aí já tô chegando, tá, do Uruguaiana. Já boi água agora. Ah, é. Agora veio água com força. Eita, doido aí, ó. Que casa bonita, essa daí, que casa bonita. Tá? Já nós chegamos na dessa daí. Bora que bora, né? Chegamos aí, né, Isada? Ah, tu tá louco, foi feia a pegada aí. Ah, nossa senhora, né? Mas graças a Deus, chegamos aí, tudo bem, tudo certo. Só motivo agora eu tirar a amostra aí, né? Só que tá chovendo, né, Isada? Aí, ó. E é só pra mexer com a lona só a hora que encostar lá embaixo, lá, né? Não tem nem o que fazer. Tá louco, mas vamos indo aí. Tá avisado. Mas deu tudo certo aí, cheguei bem, graças a Deus. Consegui sair lá do chãozinho. Só motivo agora, tá bom? Aí, avisado. Já vou arrancar a laninha fora aí, ó. No caos. Bora que bora, né? Tirar a amostra. Ainda bem que aqui embaixo que não tem chuva, né? Ainda bem. É o que salva. Aí eu vou tirar a laninha aí e depois vou ter que tomar um banho. Olha. É nada. Não sei se é Wagner. Aí, Exato, já tá tirando a amostra aí, ó. Tirando a amostra. Não tem o que fazer, né? Tá aí o brancão. Virado um tatuzito de sujeira. Aí desse caminhãozinho pra descarregar. O pátio tá bem vazio até hoje. O pátio até tá bem vazio. Bora que bora. Bora que bora, né, Guizão? Tamo aí. Banhão tomado. Agora vamos pegar e vamos botar pra dormir um pouquinho, né? Não tem o que fazer. Ai, tu tá louco. E aí, tomei um banho agora. Vai deitar um pouco, né? Deu uma enrolada ali no descarregamento. Mas não tem o que fazer, né? Vamos indo aí, tá bom? Bora que bora, né, gurizada? Tamo aí. Dormi uma tarde toda, né? Eita, louco. Dormi a tarde toda aí no caos. Agora vou... Já vou encostar ali agora pra descarregar. Consegui descarregar hoje ainda, no caso. Aí vou encostar ali pra descarregar agora ali. Tem uns caminhões na frente. E é pra uma boia, né? Uma boinha. Tem muito o que fazer. E bora que bora, né? Agora é 9 horas já da noite. Vamos indo aí, né? Ah, tá, logo chega a ser chato de ficar no mesmo lugar, né, Guizão? Só rodeando aí em volta, é, mas é que não adianta aí, o trocado tá aí, né? O trocado tá aí e agora é a hora. Agora é a hora. Você tá doido. Mas vamos indo aí, né? Graças a Deus temos serviço pra trabalhar, hein? Temos tudo. Não temos o que fazer, né? Não tem o que reclamar. Tá bom? Vai encostar ali agora. E bora. Aê, grisado. Vamos entrar pra descarregar o carro.
botar perto do eixo da carreta aqui, ó. Bora que bora, né, Dor? Passar devagarinho, fica isso aqui, senão que risca tudo a gabina aqui, né? É nada. Bora. Guri. Tomadorzinho aí, tá as maquinárias. Ó, a galera já deixa até o negócio pra nós prender a... o caminhão ali, que gosta de prender, né, Guilherme? Aí eu paro aqui antes um pouquinho pra ele abrir o tombador. Ele abre o tombador aí pra dar uma secada na moeca. Aí eu vou terminar de encostar aqui já. Já filmo o restinho pra vocês aí, tá bom? Aí, já o carro tá encostado. Tá encostadinho aí. Só um motivo. É nada, né? É, vamos ver agora, né, gurizada? Até me sentar aqui de novo. Ah. E vamos ver, né, gurizada, pra onde é que nós vamos se banjar aí agora. Pra onde é que nós vamos. Choveu aí agora, que nem eu já tinha comentado, né? E aí choveu. Diz que de repente tem uma lavoura que dá pra ir. Não é lavoura, daí é no silo, tipo lá onde nós tava carregando lá o seu Antônio lá, né? E aí tá aí, né, gurizada? Eu vou ver aí se dá, vai dar pra ir carregar lá amanhã, né? O que que vamos fazer? Porque eu já não sei lá, né? Marca chuva pra hoje, amanhã, depois de amanhã. É, hoje, amanhã, depois de amanhã, 3 dias de chuva. Então, e aí depois, não é que parou a chuva, já dá pra carregar, né? Parou a chuva, mais 1, 2 dias pra entrar nas lavouras, né? Nas lavouras aí, pega uns bretos velhos e uns sábios. Quem já foi em lavoura de arroz acompanha nós aí, sabe como é que é, né? Então, vamos ver, vamos esperar. Mas vai dar tudo certo, hein? Vai dar tudo certo. Fazer umas boias campeiras aí. Eu comi só as bolachinhas, as coisas que eu tinha ali, já era. Ai, nem me estressei muito, né? Mas é isso aí. Agora tô esperando ali a moega secar um pouco, né? Pra o gurizão levantar ali o carro, né? Já vai levantar daí o caminhão do tomador. E bora, né? Vamos indo, hein? Vamos indo. Tá limpado o caminhão por dentro ali, que pegou um pó. Vai, eu por dentro, pelo menos o caminhão tem que estar limpinho, né, cara? Dentro ali é o mínimo, né? Que o cara fica ali, tá louco. Mas é isso aí. Aí vamos indo aí, tá, gurizada? Agora eu terminar de descarregar aí. Aí eu fumo pra vocês aí um pouco mais, tá bom? E ô, gurizada, eu vou contar. Vamos ver. Olha, eu me vi feio hoje, né? Vai, eu me vi feio pra sair daquele chão lá e eu tocando ali o pau e aquilo... já pingando no para-brisa. Vocês viram, né, que o vídeo hoje até vai ficar um pouco mais curto aí, mais picadão assim, ó, porque eu gurizada, ou eu gravava assim, se tá tranquilo até eu gravo, sabe, não é se tá tranquilo. Hoje que deu um acaso de ter que ir, você sabe, né, vocês acompanham direto aí, mas eu queria ter gravado tudo certinho, né. Mas que tava marcando chuva, né? Já tava marcando chuva e se eu ficasse lá, Deus o livre. Deus o livre ficar lá, imagina. Ó, que nem eu falei, chove hoje, amanhã, quinta e sexta, no sábado. Imagina, ia ficar até lá, até sábado lá. Não. Carreguei, toquei ele o pau e a carga não sei se deu tão alta ainda. Eu fiz mais ou menos, sabe? Como eu sempre faço. Mas eu não fiz bem naquele capricho, sabe? Mas eu acho que vai dar um pezinho bom. Ah, umas 40 acho que dá. Então eu digo assim, ó, eu toquei ele o pau na estrada de chão ali, eu vinha 70 por hora, 60. E dava a pena assim, sabe, gurizada? Ver o caminhãozinho assim, o cara tem que tocar o pau assim, mas não adianta. Não adianta, o cara tem que botar pra trabalhar aí, né? E eu penso, eu tava pensando, pior é eu ficar, tá louco? Pior é eu ficar. Não. Uma vez na vida não vai doer também, que já é uma suspensão, né? E ó, e a rua aqui,
poder, bicho, pra caminhar, né? Tá louco. Mas é isso aí, não. Não adianta. Eu tava vendo ali agora, quando parar todas essas funções aí, né, gurizada? Aí eu quero lavar ele, deixar no capricho aí, tudo certinho. E eu vou desmanchar toda a carreta de novo pra lavar, né? Desmanchar. E aí tem que passar um óleo nos perfis ali, que eu gosto de passar. Porque não adianta, né, gurizada? Como pegou nova, se o cara cuida, tem carreta pra 10 anos, né, gurizada? Tem carreta pra 10 anos. Daí eu pego, lavo tudo direitinho ali, vou lavar por baixo ela. Antes de sair daqui de Uruguaiana, eu vi que tem um cara que tá lavagem ali, eu falei com ele já. E aí eu vou passar uma água. Vou passar uma água no caminhão aqui antes. E aí vou indo. E aí vamos indo aí. Não tem o que fazer, né? Aí eu vou lavar aqui antes. E depois o resto eu ia das casas. Ai, ai. Chegou minhas borrachas também lá na Scania, lá que tava faltando da aba. Os acabamentinhos também, que tava pra firmar mais elas, né? E aí, quando eu chegar, se Deus quiser, eu já vou terminar de pintar as abas, né? Que tem que pintar, terminar ainda. E já vou sampar os abão no carro, e aí vai ficar chique. É bizarro. E aí vamos acompanhando, aí agora eu vou terminar de descarregar o carro. Não ergueu ainda, né? Não, tá ali paradinho ainda. Tá ali paradinho. Daí eu vou mostrando pra vocês aí, tá bom? Aí, guizada, já tá erguendo o bichão. Tá erguendo o bichão. Bora que bora.